Aprenda a cuidar do seu yoga em termos de Vata Pitta Kapha. Quarto Namastê Experience. Essa parte da coxa é uma parte que Kapha precisa trabalhar muito, certo? Porque todos os líquidos ficam retidos aqui, aqui. Essa, a gente precisa fazer uma drenagem linfática por ação do músculo, certo? Todo mundo sabe como é que o sistema linfático funciona? A gente tem um coração que bombeia o sangue para a pompa. Como é que o sangue volta? Uma parte é a pressão do coração jogando o sangue meio que de volta. Outra parte é o músculo fazendo com que isso daí seja espremido para cima. Certo? Então, sempre que você fizer esse movimento, você está espremendo a tua batata da perna. Está espremendo a sua virilha. Você está fazendo com que o líquido não fique parado ali, te deixando inchado. Ok? Beleza, sempre que você está fazendo esse movimento, você está estimulando a circulação linfática do teu sistema, que é a grande dificuldade da vida dos kafas. Ok? Então, a gente precisa, no nosso dia a dia de kafa, fazer com que isso daqui tenha esse movimento. Ok? Então, agora a gente vai abrir um pouco mais as pernas. Pode, de repente, ficar assim, virado no mete de lado. E a gente vai fazer tirar a água do poço. Ok? A gente vai pega aqui o balde cheio de água. E agora contrai bem a tua musculatura. E você usa isso daqui. Isso daqui vai ficar muito forte. Contrai todo o teu abdômen. Contrai todo o teu abdômen. Contrai o bumbum. Contrai o pontinho do dedo do pé também. Ok? Então inspira. Aí expira. E faz força aqui para fechar a virilha. Tá? Para fazer essa parte, que é a parte que fica mais inchada, assim, para quem não fazer a energia subir de novo. Inspira. Expira. E aqui já tem a musculatura contraída. Tem que sempre empurrar o cóccix e a virilha. Fecha os zíperes. Ok? Jeans bem, bem justinho. Fecha a virilha, fecha a virilha, fecha a virilha. Segura o bumbum bem firme. Solta. Vai subindo cada vez mais devagar. Fazendo mais força na perna. Solta. Procura sentar aqui, ó, com a tua coluna mais em pé possível. Não precisa ir além do que o teu corpo aguenta. Se você vai só até aqui e tá bom, tá ótimo. Isso é com banda ou não? Oi? É com banda você ou não? Você pode fechar aqui dentro. Tá? Inspira. Vai como se estivesse puxando. Já puxaram balde do poço? Uhum. Se não puxaram, inventa um balde. Mas a ideia é essa. Faz a energia subir, puxa aqui, ó. Puxa pra dentro. Mantenha a virilha bem firme, o pé bem firme no chão. Mantenha a musculatura contraída e relaxa. Inspira. Vai puxando. Deixa a cabeça sempre em pé. Não joga a cabeça para frente, não. Aqui em cima mantém. Retém sem o ar. Tá bom? Solta. Inspira. Expira. Joga. Fecha. Retém sem ar no pulmão. Solta. Tá esquentando? Isso. Se quiser tirar a camisa e tirar casaco, vamos embora, ok? O objetivo, quanto mais quente a gente ficar aqui, relativamente melhor. Expira na subida. Expira. E segura sem ar. Isso, certo? Então, o princípio aqui, para ficar claro, é a gente sempre vai fazer retenção para kapha com o pulmão vazio. Porque esse pulmão vazio
é o que faz com que a gente deixe o sistema mais leve, mais ativo. Ok? Então, isso é super importante. Para cafa, a gente vai fazer retenção com pulmão vazio. Para vata, a gente vai fazer retenção com pulmão cheio. É claro que a gente vai misturar essas coisas. Mas vocês entendam um princípio. O princípio, quando a gente está com o pulmão vazio e está fazendo retenção, a gente está diminuindo o tecido, a gente está emagrecendo, e a gente está ficando mais leve, menos pesado. Ok? Eu fiz retenção com ar e fiquei com estrelinha. Com ar? Quando você fez a retenção quando, subindo, você inspirou subindo? Inspirei e segurei com ar. Aí... Então, é porque isso daí aumentou muito a velocidade do prana. Certo? Quando a gente faz retenção com o pulmão cheio, é como se a gente pegasse uma garrafa com gás, chacoalhasse e, de alguma forma, essa energia que está ali dentro está bombeando para a ponta. Ok? Isso dá estrelinha. Eu sempre faço retenção com para cá. Para cá. Tá? Langana. Diminui tecidos. Ok? Bom. Então, agora, a felicidade dos cafas continua. A gente vai fazer movimento que vai deixar ele mais leve, ok? Então, Cafa poderia fazer isso umas boas 100 vezes. Aqui pode relaxar. Porque como o grupo aqui não é um grupo só de cafa, a gente vai ter que dar uma mostrada do princípio, mas depois vocês vão adaptar isso para o número de cafices que estão dentro de vocês. Ok? Olha como é que está sentindo sua perna. Olha como é que está sentindo sua musculatura. Está com preguiça? Não. Se tiver com preguiça, a gente vai mais. Aí agora a gente, de novo. Esse movimento de agachar e subir é a coisa que o cafa menos gosta de fazer. Sabe? Levantar e tal. Ele quer ficar sempre no mesmo nível gravitacional. Porque esse é o que eu mais chamo na academia. Oi? O que eu mais chamo é fazer errado. Porque o cafa, ele não gosta de mudar o nível que a bacia dele está. Não gosta de mudar nada, né? Tipo, não gosta de mudar nada. Mas assim, se ele se deslocar na horizontal, ele anda 50 quilômetros. Agora, se ele tiver que subir uma escada, ele acha melhor andar 50 quilômetros. Escada volante, pô. Escada volante, isso. A solução na vida dos cafas agravadas. Ok? Então agora a gente de novo abaixa. E agora a gente lava a roupa. Lava-roupa. Só que lava-roupa fazendo força com o abdômen. Já lavaram roupa na pedra? Não. É uma experiência interessante. É, mas no tanque, nesses tanques de chão, já fez isso? Experiência interessante. Então, o que você tem que fazer? Trabalhar o baixo abdômen. Tá? Então, fica aqui, ó. Faz aqui. Quem não, para Deus, está ótimo. Ok. O objetivo daqui é trabalhar o baixo abdômen. Começa a ter consciência do baixo abdômen. Faz força com o baixo abdômen. Contrai o baixo abdômen como se você estivesse fazendo abdominal. A cada vez que você expira, você está fazendo força no abdômen. Força no abdômen. Senão não lava a roupa, não. Tem que fazer força no abdômen. Ok? Aí você pega o lençol, joga para um lado, joga para o outro lado. Daí você vê cada coisa. Joga para um lado, joga para o outro lado. Gira ele, gira pro outro lado, aí levanta e bate, levanta e bate, chacoalha. Não é tudo isso aí. Aí esfrega, levanta ele, bate, levanta ele, bate, esfrega, levanta ele, bate, esfrega. Mais uma vez, vai, pum! Não sai do lugar. Pum! Boa! Tá bom! Boa! Como é que você sente sua coxa? Andrei. Eu disse que a gente ia conversar com ela.
Yeah? Feliz. Okay. Como é que tá o calor? Crescendo. É. Então, assim, Kapha, no geral, a gente quer ficar bem quente. Como eu sou bem pito, fazer yoga pra Kapha é uma atitude ousada da minha parte. Mas tudo bem. Na manhã, assim, ainda dá pra sobreviver. Como é que tá sentindo o seu coxo? Leve. Leve? Agora a gente vai começar, como a gente tá trabalhando muito esse movimento de subir e descer, a gente tem que soltar um pouco essa região da bacia. Então, suavemente, não é postura nenhuma, não é nem postura 2, quer dizer, nem 0, nem 1, nem 2, é 1,5, certo? É uma postura, vamos fazer o nosso lado criança de volta pra, aqui para a existência. É uma postura solta, certo? Solta ela. Só para soltar esse movimento, que a gente está começando a fazer muita contração na bacia. E esse movimento ele é bom para Vata, para Kapha, porque ele é leve e porque ele é irregular, ele é instável. Ele deixa o Kapha menos fixo no chão. Ok? Beleza? Então agora, como todos os Kaphas estão felizes com a nossa quantidade de agachamento, a gente precisa tomar um cuidado agora, que a gente vai abrir bem o braço. Então intercala aí. De repente chega um pouco mais pra cá. Isso. Aí a gente vai inspirar, estica, expirar. Inspirar, estica, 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 expira. Contrai o abdômen, inspira, abaixa, expira, inspira, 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 expira. Inspira, expira, inspira, segura o ar, expira, baixa. Lembra da parte que eu falei? Esse que é parecer demais? Esse é bom. Esse daí, de alguma forma, também aumenta muito a circulação de vento no sistema. Então deixa o Kapha menos sonado. Vai deixar ele até um pouco mareado, no sentido assim, de ficar zonzo. Mas esse zonzo é o aumento do fluxo de prana. Tá? Então, no Kapha, a gente quer estimular o movimento. Pá, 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 pá. Aí depois faz força. Ok? Beleza? Então, agora a gente vai pegar a nossa perna e fazer um movimento a partir da bacia. Esse movimento a partir da bacia significa que o teu joelho está engessado. Ok? Você vai começar a ativar essa parte da bacia. Deixa a tua perna contraída. Não deixa ela molinha, não. E aí, depois de um tempo, você pode começar a fazer ela um pouco mais animada. Se a sua coordenação assim desejar. Ok? E relaxa. Observa as duas pernas, observa a energia ficando mais ativa em uma perna, outro lado. Começa o movimento mais devagar e depois acelera. Observe como é que você sente suas pernas mais ativas. Agora o movimento é um movimento na diagonal. Você vai abrir essa parte interna da virilha e deixa sua perna contraída. Deixa seu abdômen contraído. Kapha, você tem que fazer força.
manter tudo firme. Contrai o abdômen. Contrai a perna. O objetivo é fazer força na musculatura aqui agora. Isso. Relaxa. Sente bem o abdômen. Essa daqui precisa forçar mais o baixo abdômen. Coisa que os capas adoram. Todo tempo na vida adoram deixar essa parte aqui mais durinha. Vamos lá. Força no abdômen. Força no abdômen. Contrai o abdômen. Contrai a parte interna da virilha. Contrai, contrai. Faz força. Força. Isso. Começa a botar o dente pra fora. Yoga pra cá, tá bom? Quando eles começam a botar o dente pra fora. Isso. E relaxa. Feliz e contente? Muito bem. Adivinha o que vai acontecer agora? Agachamento. Isso. Aí agora, assim, esse movimento que eu vou mostrar é um movimento mais avançado. A gente não vai fazer necessariamente ele, não. É assim. Boxeador. Tá? É um movimento onde a gente conta, usa bastante esse movimento de circulação do quadril. Você pode fazer ele mais assim. Corre primeiro. Só, mais só. É assim. Esse é um movimento mais difícil. Quase joelho. É, um movimento difícil. Tratamento de yoga pra cafa é que nem fazer preparação de boxe. Mas volta tudo, Thiago? Oi? Sobe tudo de novo? Sobe tudo de novo. Tá, então pode fazer esse movimento assim. Uma mão em cada pé. Tá? Esse movimento é um movimento que ativa bastante musculatura. Felicidade, Luiz Carlos. Todos sorrindo, felizes, de ficar pulando, agachando. Pronto. 200 vezes para cada lado. Ok? Observa como é que você sente sua coxa. Ótimo. Relaxa. Observa a presença da sua musculatura. Cafa tem que prestar atenção à musculatura. Fazer força, faz força. Contrai tudo. Contrai. Solta. Contrai tudo. Muito. Contrai tudo. Bata, saiu. Solta. Contrai tudo. Solta. Contrai tudo. Contrai, contrai, contrai mais. Solta. Isso. Agora tá quase saindo. Vamos fazer o Nauli, que é mais um movimento para vata, mas pro cafa também ajuda a ficar com o intestino menos preguiçoso. Opa! Ó, vai expirar. Na hora que expirar, o umbigo vai fazer assim. Pra dentro. Expirar? Expirar. Aí, ó, sumiu aqui a barriga. Sumiu? Eu tenho ar, sem, o pulmão sem ar. E vai fazer esse movimento assim. Para, com os músculos do abdômen. Sem ar. É bola bundinha também? É bola bundinha também. Porque é no sentido horário. Ok? A bundinha é bola no sentido horário. Porque é para... Porque, atenção, o objetivo desse movimento é fazer pressão no intestino grosso e fazer o bolo ficar mandado. Então, de novo, expira. Aí o movimento vai da direita para a esquerda. Expira. Eu espero com o Jai. Inspira e descansa. Procura fazer com que seus pés estejam razoavelmente paralelos. Se
você não consegue chegar nessa postura com o calcanhar no chão, você fica aqui. E aqui você aumenta o espaço interno da bacia. Que ainda que não seja uma das piores dificuldades de cáfaro na vida, ajuda aí no banheiro, isso daqui também. Põe aqui os braços por dentro e vai aos poucos abrindo a bacia. Certo? Feliz? Contente? Sorriso no olho. Aí agora, de novo, puxa. Levanta. Estica, espreguiça, aumenta o tamanho. Então, qual é a regra do cáfaro? A gente sempre faz um movimento para secar, outro movimento para esquentar. Um movimento para secar, para ficar mais leve, outro movimento para esquentar. E agora a gente ficou um tempo parado, aí a gente vai voltar a se mexer. Aí como é que você vê as capas fazendo? Se você estiver mais fria, ela pode fazer mais rápido. É assim mesmo. Yes. Né? O objetivo aqui é mudar a gravidade. Então, mais alto. Mais alto, né? Então, e quanto mais você tiver em dia com a tua cafice, mais você vai fazer pressão com a perna. Pá! Pá! Daniel Sam! Pô! Princípio da coisa, não é pra fazer show de charme. Não, ok? A ideia é fazer movimentos onde a perna suba, ok? Onde teu corpo desce. E a coluna tem que se manter sempre ali. Isso, a coluna não é pra ficar fazendo assim. Abriu o tórax. Ok? Esquentou? Aí mais uma vez, agora abre as pernas. Melhor fazer assim. Mete assim. Inspira, expira. Só, inspira, expira. Aviãozinho. Inspira. Olhar suavemente para cima. Inspira, expira. Olha para a mão. Tá em cima. Contrai a perna, hein? Inspira, expira. Feliz, galera. Feliz. Respira. Esse só pode fazer quando você já estiver mais aquecido. Respira. E volta. Estica. Como se você estivesse sendo puxado. Deixa umas cordas imaginárias puxarem você, aumentar o seu tórax, vai. Chique, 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 chique. Pra fora. Pra fora. Pra fora. Senta aí. Vai, estica, sente esquentar. Sente queimar. Estica. Estica. Põe o dente pra fora. Faz o jai. Faz o jai. Vai lá. Vida dura. Isso aí, vai lá. Sorriso no rosto. Isso. Estica. Não relaxa, não. Põe esse braço pra cima. Vai. Mantenha a dureza da vida. Estica. E agora vai relaxando bem devagar. Bem devagar. Bem devagar. Tá feliz? Agora sim. Perna bem aberta agora.
precisa aprender a usar o jar. Sente queimar. Com a perna no chão, fica com a perna um pouco mais aberta. Separa um pouco mais as pernas. E fica no lugar onde você consegue ainda deixar a perna, o calcanhar no chão. Usa o jai. Mantenha o foco, fecha o olho. Mantenha o foco na respiração. Isso. Inspira, sobe. Estica os braços. Estica os braços. Mantenha a perna ativa. Estica os braços. Aumenta o tamanho. Cada expiração você aumenta mais o tamanho, contrai o bumbum, contrai a virilha, palmas voltadas para frente. Isso. Estica mais, estica para fora, como se você estivesse sendo esticado para as laterais. Duas pessoas puxando seus braços para a horizontal. Isso. Mantenha o bumbum contraído, mantenha a força, mantenha o jai. Abaixa os braços devagar e agacha. Mantenha os seus olhos fechados. Mantenha o foco no jai. Estica lá pra cima. Estica. E relaxa. Postura da montanha. Pés suavemente próximos. Observando a coluna vertebral. Como é que tá a sua musculatura? Então agora vai pegar o seu pé e botar mais ou menos no tornozelo assim. E ver se você consegue. Qualquer posição do seu pé. Qualquer lado. Observa o teu pé que está no chão. Tem foco de consciência no seu pé que está no chão. Cada vez mais foco de consciência no pé que está no chão. E aos poucos você sentir. Pode subir um pouco mais o outro pé. Mantendo um foco de consciência no pé que está no chão. Se você sente que aqui já é a sua região de conforto, você abre o braço e eleva o braço. Se você sente que você ainda pode ter um pouco mais de elasticidade, põe-se dentro da virilha. Mantendo o foco no pé no chão. Mantenha o foco no alinhamento do seu corpo. O teu corpo está com um polo central no pé. Você não está pendendo para o lado que teu pé está, não. Traz o seu corpo um pouco mais para lá. Traz a tua bacia um pouco mais para lá. Isso. E você está numa postura onde você é uma árvore feliz e contente. Se você quiser ficar mais feliz e contente, você pode ir deixando os seus olhos aos pouquinhos e fechando. Bem devagar. Aí agora, como os capas são muito elásticos, você pega o teu pé e estica. Brincadeira. Não, eu não saio daqui, Thiago. Então esse exercício é mais válido que você esteja fazendo ele aqui e gerando consciência do seu corpo do que aqui em cima. Okay? O objetivo do yoga não é tirar foto para a revista. O objetivo do yoga é fazer com que você tenha mais consciência do seu corpo. Ok? Tudo bem? Outro lado agora.
Quem fez o lado A vai pro lado B. Quem fez o lado B vai pro lado A. Desenvolve consciência. O pé que tá no chão. O objetivo é trazer consciência pro pé que tá no chão. Isso. Aí conforme você vai se sentindo mais estável no pé no chão. Ah, o joelho ele tem que estar rotacionado para trás, tá, gente? O objetivo daqui é fazer com que a bacia aumente. E aí, quando for abaixando, baixa pra dentro. É? Com os dois pés bem firmes no chão. Tudo beleza? Tudo bem? Bom, isso foi só pra gente dar uma desacelerada, pra nossa mente dar uma aterrada de novo. Ok? Saudação do sol. Quem já fez na vida? Eu já fiz alguma merenda? Participe você também do nosso próximo retiro. Experiencie o bemviver@gmail.com.